Olá! No Libras Comunica de hoje, nós vamos aprender os sinais relacionados a documentos. O sinal de documento é este. Cartão. Cartão de crédito. Cartão, ponto. Cartão do banco. Cartão telefônico. Carteira de estudante. Carteira de motorista. Carteira de trabalho. Carteira de vacinação. Certidão de casamento. Certidão de nascimento. Cheque. CPF. É somente soletrar as letras mesmo. CPF. Documento do carro. Escritura de imóvel. IPTU também é só soletrar. E o P, T. Lembra que o polegar é para dentro do indicador. U. I, P, T, U. Imposto de renda. IPVA também é só soletrar. I, P, V, A. Mais uma vez. I, P, só colocar o polegar entre os dois dedos, P, V e o A, do lado do indicador. Processo judicial, RG também, somente soletrar, o R, G. Novamente, R, G. E o título de eleitor? É o sinal de carteira e o sinal de votar. Título de eleitor. Espero ter ajudado. Até o próximo Libras Comunica.